Chegou o Novembro Azul e o Caju Cap traz uma premiação pra tirar sua conta do vermelho. É din-din pra todo lado. Só no quarto prêmio são 120 mil reais. Eu disse 120 mil reais te esperando no quarto prêmio Caju Cap, ajudando a salvar vidas e a realizar sonhos.